Olá! Que surpresa! Não estava à nossa espera, pois não? Mas voltamos! E agora no cinema! Já passou algum tempo? Achas que ainda se lembra da canção? Claro que sim! Anda lá! Cantamos todos juntos! Cantem mais alto! Não se ouve nada! Mães, pais, avós, souberem a letra, vamos a isto! Que é uma maravilha! Podes crer, pô! E lembram-se da nossa canção! Claro que sim! Somos inesquecíveis! D'Artagnan e os Três Mosqueteiros, o filme. Verão de 2021 nos cinemas.